Olá pessoal, seja bem-vindo e vamos para mais um vídeo aqui do canal. Começar aqui colocando no liquidificador 5 bananas. A minha está bem maduro, 5 bananas nanica cortada aos pedaços. Vou adicionar 200 ml de água. E agora vamos bater até triturar toda a banana. Ela ficou assim nessa consistência. Agora vamos adicionar uma xícara de achocolatado. A xícara que eu estou usando é de 200 ml. Bater novamente. Agora vamos despejar no refratário e levar à geladeira por umas 2 horas. Depois de geladinha, a sobremesa já está pronta para ser servida. Olha que delícia, bem cremosa, geladinha. Deixe o seu gostei, obrigada por assistir e até o próximo vídeo.